As marchinhas de carnaval que seria proibida nos dias de hoje, simplesmente porque o mundo tá chato por bosta. Vamos eu quero, mamãe eu quero mamar. Essa aí não vai poder. Esse ano, infelizmente, que vai que a criança foi criada pelo pai, o pai solo. Como é que vai fazer? E se a mãe, por acaso, não tiver condição de dar mamar pra criança? Vocês vão criar um problema de relacionamento entre a mãe e a criança. Ei, você aí, me dá um dinheiro aí, me dá um dinheiro aí. Essa também não vai poder rodar esse ano, porque remete ao quê? Assalto. E assalto é crime. Nós não quer aparecer com a cara lá no programa do Datena. Olha a cabeleira do Zezé, será que ele é? Será que ele é? E o preconceito com os careca? O que vocês têm contra os careca? Como é que fica isso aí? E outra coisa, se o Zezé for, é problema dele. Ô jardineira, por que tá tão triste? Mas o que foi que aconteceu? Essa também não vai poder porque você tá abordando uma pessoa que você nem conhece. Sabe como é que chama isso aí? Importunação. Não pode. E outra, se quiser saber o que aconteceu com a jardineira, vai lá no grupo do WhatsApp da família dela. Porque lá tem as fofocas quentíssimas. E se você fosse sincera? Oh, Aurora. Você tá por acaso insinuando que talvez a pessoa não tá sendo sincera? Isso dá um processo pesado, meu filho. Vocês nem calculam. Eu passo a mão na saca-saca-roia e devo até me afogar. E se por acaso no salão tiver uma pessoa lutando contra o alcoolismo? Você não pensa nisso aí não? Você não tem coração? A pipa do vovô não sobe mais. Isso aí é um problema exclusivo de quem? Da vovó. Porque se a pipa do vovô não sobe mais, na hora da vermeada da drobadiça, o problema é com a vó. Vocês não tem nada que ficar espalhando boato do coitado do velho. As marchinhas de hoje em dia seria tudo, meu filho, proibida nos dias de hoje. Só porque o mundo tá perdido.